Meus amores, muito bom dia a todos vocês. Vou começar esse vídeo com essa imagem, essa paisagem maravilhosa e abençoada de Deus. Espero que vocês gostem do meu vídeo. Se inscrevam no meu canal, quem não for inscrito, e venham comigo para mostrar mais um pouco do meu dia a dia. Espero que vocês gostem. Venham todos comigo. Meus amores, já fiz minha caminhada, já tomei meu banho, já tomei o meu café delicioso e já fui ao supermercado, viu? Supermercado não, minto, na frutaria, meus amores, comprar as frutas e vou mostrar pra vocês tudo direitinho e valores, viu? Não comprei muita coisa não, só pouco, mas vou mostrar tudo. Aí, como vocês estão vendo, a banana, né, meus amores? Banana muito boa, lá é vendida por quilo, a gente pesou. Deu 8 e alguma coisa, como vocês podem ver aí no vídeo. Adoro bananas, Isabela ama demais. Faço sempre as vitamininhas de Isabela. Isabela gosta com cereais também. Ela ama demais, gente, banana. Melancia também. Olha, tá vendo? 8,95 deu 1 quilo. Foi 1 quilo não, né? Eu pesei, não lembro quantos quilos foram, não. Mas tinham muitas bananas, mais de 12. Melancia, uva, gente, também. Comprei essa uva sem caroço, que é uma delícia. Não quis 1 quilo, não. 1 quilo tava de R$ 13, eu quis um pouco e deu 5. E essas fraçõezinhas aí estavam muito, assim, não estavam tão doces. Geralmente, quando estão bem docinhas, eu compro mais. Porque essa uva é maravilhosa, gente. Maravilhosa, sem caroço, docinha, super deliciosa. E Isabela ama, eu também. Comprei essa beterraba, né, pra fazer o suco de goiaba, R$ 2,16, 4 beterrabas pequenininhas. Eu gosto de comprar pequenininhas porque eu faço ela tanto refogada quanto no suco de goiaba. Isabela ama, ama de paixão suco de goiaba com beterraba, gente, e sem contar na vitamina, né, que tem. Essas mangas também, tava, salvo engano, preço de R$ 1 a unidade. Eu comprei 4. Acho que eu comprei 4, foi. Eles não colocam peso porque é o valor. Eles não colocam o valor porque não tem que pesar, que o valor já é a unidade. Esse brócolis também, gente, maravilhoso. Tava de R$ 13. R$ 13 também. Que brócolis é maravilhoso, né? Rico em ferro, né? Muitas vitaminas. E a Isabela, eu comprei pra Isabela comer. Isabela gosta mesmo, brigando, mas ela gosta. Essa goiaba que deu R$ 3,53, 4
4h55. Salvo engano, 4 não, gente. Foi, foram, parece que 6 goiabas. Essas maçãs, cada uma era R$ 2, viu? Mas as maçãs são... Gente, todas essas frutas são maravilhosas que a gente compra nele, nesse rapaz, sabe? É aqui perto da minha casa. É maravilhosa essa mercearia. É, além de é uma frutaria, porém tem comida também. Comida, se entende? É, comida, produtos de limpeza, alimentos, essas coisas tem também. Pouco, mas tem. A pera também, que tava R$ 2,50 a unidade, eu comprei 4. Isabela ama. Gente, a maioria dessas frutas é tudo pra Isabela, porque ela ama de paixão, sabe? Eu gosto, mas não como tanto. Mas Isabela ama de paixão, ela ama. E é isso. Espero que vocês gostem desse vídeo, do meu conteúdo. Estou mostrando aqui da minha cidade, em Sergipe, o valor direitinho das coisas. Maracujá, 2 maracujás por R$ 3,89, como vocês viram aí. Foi pesado no quilo. O quilo, salvo engano, era 11 e pouco, alguma coisa assim. E é isso. Ó. Aí eu paguei em tudo, gente, R$ 82,50. Foi R$ 82. E agora, deixando as frutas, vamos mostrar as minhas plantas lindas. Lindas, maravilhosas, que amo de paixão. Sempre eu fico aqui sentada, gente, olhando. Cada dia mais verde, mais bonita. Minha mãe cuida muito bem delas. Ai, são lindas, né? E plantas é vida, né, gente? Uma casa que tem planta é vida, vida. Vida. E é isso, amores. Venham comigo finalizar o vídeo. E espero que vocês tenham gostado do meu vídeo, tá bom? Pois é, amores, pra finalizar, viemos aqui ao supermercado, né, no Açaí, ver o valor das coisas, para comprar algumas coisas que estavam precisando, carnes, poucas coisas, carnes, alguns legumes, biscoitos, poucas coisas, meus amores. E é isso, finalizo por aqui, fiquem todos com Deus, um grande beijo, até os próximos vídeos. Fui!